Oi, você já se perguntou como os partidos definem seus candidatos à presidência? Ou como chegam nos nomes de candidatos a vice-presidente? Eu sou Ana Clara, voluntária da Politize, e hoje vamos falar sobre chapa eleitoral. Pelo Código Eleitoral, a formação de uma chapa com titular e vice é obrigatória para candidatos que vão concorrer a cargos do Executivo. É importante entender que os políticos são escolhidos pelas pessoas filiadas de cada partido nas convenções. Neste momento, os partidos também definem quais serão as suas alianças políticas nas eleições. E também decidem se vão emplacar uma chapa pura, que são dois representantes de um mesmo partido, ou uma chapa mista, quando o candidato titular é diferente do partido do vice. Você pode estar se perguntando, tá, mas o que influencia nessa decisão? Isso é pura estratégia, pois na corrida eleitoral, o candidato a vice está ali para cumprir algum propósito, ou seja, trazer mais representatividade, pluralidade ou até apoio parlamentar à candidatura. E tudo isso, é claro, para garantir mais votos. Então pense nisso e até a próxima.